Vou chamar o dianteiro, porque o traseiro tá ferrado. Não sei se tá mais que o traseiro tá ferrado. Estão se beijando ali. Foi mal. Não, tá ali, tá. Quero saber por que aqui a mulher não veio. Quem tá procurando? Tá ali. Não vê mulher hoje. Só vê viado. Só vê viado? Porra, gosto de limão.
Tava morto bem na minha. Na minha. Caralho. Que foi? Uma cabra mordeu a cabeça da gente. Cabra? Cabra que me picou uma vez que eu vim aqui com medo. Passei bem que ela deu uma porra.